Fala galera, a gente tá aqui com o Quid, tá vendo? Com multimídiazinho original. Para quem tem dúvida, no Quid tem um plug da antena, que é esse de cima que eu desliguei para poder puxar um pouco o aparelho. Esse de baixo aqui é da saída USB e tem algumas outras funções dele. A parte de alto-falante, tá vendo aqui que tem esse fio branco com verde de um lado e o azul com verde do outro. São os dois alto-falantes, dianteiro e direito, que vai aqui no painel, tá? De um lado e do outro, beleza? Tô montando a caixinha amplificada aqui. Fiz uma adaptação de alto-falante na porta traseira. Eu já vou mostrar para vocês, beleza? Aí ó, já fiz a ligação. Aqui embaixo, ó, no plug, segundo aqui de baixo, o amarelinho, ele é um pós-chave. Dá para ligar para armar o módulo. Esse aparelho só funciona pós-chave. Aqui ó, eu juntei os dois verdinhos, são os positivos, os alto-falantes dianteiro. O branco e o azul são negativos. Usei retrator, tá vendo? Aqui ó, as duas saídas, verde positivo, branco e negativo de uma. Aqui verde positivo da outra, azul negativo. Fala galera! Tudo montado aqui ó, 100%. Vou mostrar para vocês lá atrás. Eu fiz a adaptação desse alto-falantezinho na porta também. De um lado, do outro. Aí ó, funcionando tudo 100%. Eletrocad DF, valeu galera.